vendo aqui a. Serra do Cafezal, depois de duplicada. Tendo que desmatar às vezes uma faixa de 50 metros ao lado da obra por conta de movimentação de terra, esse tipo de coisa. E aí os burocratas não deixavam, faziam exigências absurdas.
tô vendo descer aqui no freio motor, bem tranquilo, né? Tem um vídeo aí que corre nas redes sociais aí. Um cara com um caminhãozinho 850. Eu acho que é um delivery, que não tem freio motor. E a polícia para ele, coloca o motorista na viatura e vai dar uma volta pro cara mostrar que o caminhão dele tá fumaceando as rodas todas, né? Aparentemente ele tá pesadinho e tal. Eu faço questão, cara, de ser sempre dentro do limite de velocidade, usando o freio motor. No caso, eu tava até abaixo, 10 km por hora abaixo aqui, porque eu poupo o caminhão, trabalho seguro, entendeu? Porque na serra não é lugar de ganhar tempo. Que é mais pesado, eu tava numa terceira, só administrando aqui o giro do motor, né? E assim que deve ser. O rapazinho lá da filmagem, ele aparentemente é um cara novo. Com toda certeza não tem muita experiência de pegar o caminhão em trecho de serra e ainda pega sem freio motor. O que acontece? Desceu um pouquinho mais ligeiro, numa marcha mais leve, foi só no freio. Aí com isso o que que acontece? Macia tudo, é a hora que ele realmente, a hora que ele precisar realmente de segurar o caminhão não segura mais, entendeu?
pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do passeio. A serrinha acabou. Que juízo quando descer a serra, hein?